Mas eu não ligo pra isso. O que você quer? Ele é só um caso. Ele é de outra classe, ele nem é da nossa cor. Eu posso anotar o seu pedido? Não, querida. Obrigada, eu trouxe a minha água dos vales de Beverly Hills. Quer um pouquinho? Ah, tô brincando. Perua! Mão de vaca. Vai querer uma? Não, eu já tô te saindo, obrigada. Que bom. Ele é meu pai. Não, fique com ele então. Espera. Por que você faz isso? Você sabe que eu te amo?